E o presidente Luiz Inácio Lula da Silva assinou hoje o decreto que cria o Conselho de Participação Social para reabrir o diálogo do governo com os movimentos populares. Em evento no Palácio do Planalto, o presidente Lula disse que o Conselho de Participação Social vai ser fundamental na reconstrução das políticas públicas no país. Essa é a primeira reunião e a primeira criação de uma organização de povo brasileiro para ajudar o governo e cobrar do governo para que a gente possa fazer as coisas. Nós derrotamos um presidente, mas nós ainda não derrotamos o fascismo que foi impregnado na cabeça de milhões de brasileiros. O Conselho vai reunir representantes de 68 movimentos e entidades da sociedade civil para garantir a participação social na formulação e execução das políticas públicas. Eu quero que vocês saibam que nós estamos participando e esse Conselho vai servir para ajudar a gente a reconstruir ou construir uma coisa nova, uma participação popular efetiva, em que vocês sejam tratados em igualdade de condições, que vocês possam dizer sim da mesma forma que vocês podem dizer não. Agora, cada ministério tem uma assessoria responsável por repassar as demandas sociais para a Secretaria-Geral. O Conselho vai ser presidido por Lula e coordenado pelo ministro Márcio Macedo, secretário-geral da República. Esses assessores e assessoras serão o ponto focal da relação do Ministério com a Secretaria-Geral da Presidência. Serão os interlocutores da Política Nacional de Participação Social em cada Ministério, o que é muito importante para impulsionar o governo como um todo nesse importante objetivo. Segundo o secretário-geral da Presidência, já foi iniciado diálogo com o Ministério do Planejamento para a construção de um orçamento participativo, com a convocação do plano plurianual. Além disso, devem ser retomados canais digitais de participação social do governo federal. A integrante da coordenação executiva do Conselho de Participação Social do Gabinete da Transição, Simone Nascimento, também discursou. Ela falou sobre o orçamento participativo. Esperamos ver ainda outras reivindicações do relatório de transição serem concretizadas. Queremos ajudar essa reconstrução do futuro. Por isso, queremos muito e sonhamos muito realizar os mutirões nacionais para o enfrentamento das questões sociais urgentes, como a fome, a vacinação, a evasão escolar, o combate ao genocídio do povo negro e do feminicídio das mulheres. A inovação no processo de participação social, comunicação, cultura e educação popular existentes, para aprimorar o mecanismo de participação direta, federativa e territorial na cidade e no campo. Um orçamento efetivamente participativo, que, como o senhor disse, coloque o povo dentro das prioridades governamentais.